Boa noite, amigos. Hoje é 27 de novembro de 2018. Eu sou o Bruno e essa é a edição de número 129 aqui do Portal Cidade Ativa Online. Quero agradecer aos mais de 300 mil amigos seguidores aqui no nosso portal. Que graças a vocês, que esse portal, essa TV online pioneira em todas as redes sociais, cresce cada vez mais. Hoje estamos aqui no estúdio de Araraquara. Ney Santos, perfeito de Embu das Artes. Põe servidores para fazer serviço à igreja e comete crime ambiental. A Prefeitura de Artes deixou de executar um serviço público em benefício de toda a população. Dever da administração para realizar o favor para um particular, para um serviço particular. É né? um ato ilegal. Além de cometer crime ambiental, o governo Ney Santos, PRB, pôs servidores para trabalhar em uma obra da igreja no Jardim Santa Bárbara. Inclusive funcionários depositaram terra e entulho na beira do rio que passa atrás do local. Aí, como vocês podem ver, né, pessoal, é, usando aí, usando os servidores públicos, usando o dinheiro público da população aí para fazer um serviço particular. Por que será, né? Será que é alguma aí troca de favores a gente aqui é faz aqui a especulação é a população de Budas Artes que não aguenta mais aí é, tanta é, má gestão né uma má gestão aí com tantas taxas com, com tantos aumentos, e IPTU tudo que aconteceu em Budas Artes, tá? e mais essa né usando aí os servidores públicos usando o dinheiro da população para fazer um serviço particular isso é admi administrativo né Ministério Público tem que aí Atuar a Prefeitura de Embu Porque isso aí é um ato ilegal. Continuando aqui pessoal. Vamos lá para Itabon da Serra. Prefeito Fernandes Fernandes paga salário real abaixo do mínimo e funcionários passam necessidades. Há mais de duas décadas funcionários públicos municipais, como os que ocupam o cargo de assistente de desenvolvimento escolar, assistente de desenvolvimento infantil e ajudante geral, recebem um o salário fixo congelado no valor de R$ 730,00. a quatro anos abaixo até do mínimo, que é em 2015. Era cerca de R$ é, 788,00. E hoje está é, o salário mínimo é R$ 954,00. Como se pode ver, a mais de ano é, esses funcionários receberam abaixo, né? Isso também é, é um ato que não, não se pode acontecer, né? Sendo que o salário, o salário mínimo já é baixo. Imagina aí pagar menos que o salário mínimo. É né? mais uma reclamação aí da população de tabuão da Serra aí que. Não aguenta tá mais também e tem que reclamar, mesmo tem que cobrar. Tem que cobrar aí do poder público, cobrar do prefeito de Tá da Serra, Fernandes, Fernandes, cobrar de todos aí, porque não pode isso acontecer. E se ficar calado, isso acontece e vai por ano, passa um mandato aí e acaba aí pagando é um salário abaixo aí. E a, a população passando a necessidade, sendo que tem que aí cumprir o dever com a população.